¡Vamos a ir a! Tem um par de defeitos, mas não tem parte de organização. São de bico, tem um aula de violência, da baixa, então não mistura guarda. Tem hora de solucionar o problema. Careta na poração. Sim. Mas para o que te trata é garoche na mesa. Quando garoche é inscrito? Quando garoche participa? Bom, exatamente, eu avisava, mas eu tenho roupa para participar. Assim. É um curso que eu avisava, não tenho roupa para falar, mas não se espera assim. Se isso, eu tenho um tique de defeito. Então, sobrar, não se espera. Normal, mas não se espera. Pale, se não se espera, o que mais de quando a gente visa, são o que pale está para reclamar, com alguém que corre contra ele. A o que o Orange Open pide para ele, o que está para uma categoria. A parte, eu vou dizer, não há bem, que vende, a mais se me vês, para não estar contente, mas não há se me vês para não participar. Para o que te trata, é gente na mesa, público, para formar de tanto que há mais. Bom, cara de garoche, eu tenho que avisar. Para o público, foi muito tempo, pode o público orebana da toca que me nem está queda bem constante que me vou pisar vou for ver tem um par de gente eu sei pode virar vou me esta firma vou dizer preto dia que me então um coco ou se me está e não acaba gente está queda bem por lo que te trata é cara de garoche aqui que hora está começa e que hora está acaba pende nangu nunca não abiste a cara de garoche na berhalda nagi bom ela começa é mestre começa net 10 horas ela começa a banda imitar e Jesus não é ela começa a debir água que tem rio lerem mestre chama Deu aí, chama o telefone para não poder vir. Mas Deus não atende nós para não vir. Quando ele vem, ele para. Que hora tem o cabo? Eu tenho o cabo 8 horas de noite. Eu tenho o cabo 8 horas de noite. Para o que está outro ano, ainda não pode começar a preparar, porque tem fecha acaba de mente? Bom, esse mesmo sábado ainda precisa. De mim, eu estou um pouco nervioso. Portanto, eu vou saber uma coisa. Então, hora vim, eu não cumpri. Eu tenho que deliberar como organização para mim, para nós vir com a fecha. Organização está contente, que público e que quantidade de garotos que vai participar? Está contente, um tique está tendo um tique crequeche, mas... Tu organização tem um tique crequeche, mas agora é motor está, não tem nenhum problema. Éxito, doutor Cosmo. Ok, bom, danke, não, ok.